Você sabe que nós temos, nós, nós tinha, nós temos né, cantora aqui na nossa região, né, hoje presente, que recebe calcinha, recebe lingerie, Natanzinho mesmo faz coleção. Você já recebeu? Já teve alguma oh, cantora que foi mais ousada, assim? Cantora não, uma é, fã, uma fã oh, que foi que foi mais além, teve coragem de jogar para você, oh, uma... é, já, já aconteceu isso há um, há um tempo atrás, é, na cidade do estado do Maranhão, né, é, a gente estava num show. É, mas já na verdade tem anos já isso uhum. tem anos já é, na cidade de, de Barreiras eu não sei se se, se realmente foi com essa intenção <laughs> ou se foi alguém que estava já bêbado Sim, que já. às vezes a gente fica prestando atenção tal é, no show ou se vai acontecer alguma confusão é bom o cantor estar tá prestando atenção sempre mas do nada voou um, um sutiã pra, é, pô, pra... aí aí ficou meio <laughs> um negócio assim né mas, mas não, não, também não chegou a ser nada assim que foi, que pareceu que foi algo bem ofensivo, Aham. bem desrespeitoso. Não, não, e até porque, assim, o fã também vai, ele vai entendendo quando o cantor da abertura, né? O show Isso. do Natanzinho, as meninas já vão sabendo que pode jogar, é, né? Não, verdade? É, o próprio, eu o próprio estilo, dele, né? É verdade. Mas né. começa de alguma coisa, né, é, começa, tu, né? O cantor vai dando abertura, é, que vai, vai ficando abertura, legal, né? né